Shop Cidade Bela Itália e a Carol Vaz fazendo e acontecendo aqui. Mais uma vez aqui, obrigado pelo convite, obrigado pela essa parceria. Mas diga obrigado quem hoje está aqui a vocês, porque é uma festa maravilhosa, tem cheiro de Itália, tem cheiro de Natal. Mas diga aqui, é um andar fechado aqui hoje, isso, né? Isso, a gente está no meio da nossa decoração, que é uma homenagem à Itália. Então a gente trouxe várias coisas da Itália, como a Fontana de Trevi, a gente também trouxe as vinícolas, a gente trouxe o Empório do Papai Noel e também a gente trouxe as lambretas, onde que as crianças elas podem brincar. Que é uma simbologia italiana. Que é uma simbologia italiana. E hoje, especificamente, a gente fez uma parceria com a Barilla. E tá o chefe do Brasil, exclusivo da Barilla, cozinhando pra gente, pra todos os nossos convidados, também homenageando a Itália. Sem falar que em Belo Horizonte a gente tem uma comunidade italiana muito grande. E também a gente está sendo prestigiado por eles aqui e também é uma homenagem a essa comunidade. Hoje, como convidados, a gente tem a imprensa, a gente tem os empreendedores, a gente tem os lojistas e a gente tem alguns convidados especiais. E a gente teve uma parceria grande para fazer essa festa. A gente teve o apoio da Barilla, o apoio da Coca-Cola, o apoio do Café Três Corações. E mais assim, o vinho que nós vamos tomar daqui a pouco. E o vinho italiano, e tudo é italiano. A sobremesa é italiana, a Lacremeria também, que é uma loja aqui do Shopping Cidade também, que está oferecendo sorvete italiano. A gente tem vários parceiros, todos focados na Itália. E a gente espera que esse Natal seja muito alegre, vivo e cheio de energia, como a Itália. A gente trouxe um violinista, trocando com o DJ, a gente também fez um telão com as imagens dos filmes antigos da Itália e tá muito bonito, a gente tá percebendo que tá trazendo vida aqui pra dentro da cidade, pra dentro do shopping. 700 convidados, é isso? 700 convidados. Só alegria? Só alegria. Salve 2018. Amém. Atento. Amém. Beijo pra você. Obrigada, obrigado. Paulo. Pena Araújo, desse Barilla. Barilla na ordem do dia, parceria. É o caso que acontece aqui, hoje aqui no shopping, é isso? Exatamente, uma grande parceria que nasce com essa ação e esperamos realmente que seja uma ação de longos anos. Situa a Barilla pra gente no Brasil e no mundo aí. Bom, a Barilla é hoje a empresa, a indústria de massas, a maior indústria de massas do mundo. Uhum. Completa esse ano 140 anos. É uma empresa familiar, está hoje na sua quarta geração e tem um conceito realmente de preocupação de entregar ao consumidor alimentos de qualidade, os mesmos que entregariam aos seus filhos. Então é uma empresa que dá muito orgulho de trabalhar e sabemos que podemos realmente oferecer eventos como esse para muitos e muitos parceiros. Tá. E essa parceria nasceu com essa noite italiana ou já vinha sendo ensaiada aí? Começou com essa noite italiana, então teve essa oportunidade do shopping criar este evento onde o tema era Itália. Ficamos muito felizes do shopping chamar a Barilla para fazer esse evento e a gente já tem algumas coisas engatilhadas para o próximo ano. Então, eu tenho certeza que serão coisas muito boas. Então o resultado será melhor que a encomenda? Muito melhor. Aliás, o time do Shopping Cidade está de parabéns. Tudo de bom, né? Nossa Senhora, a gente ficou realmente muito surpreso. Porque quando você começa uma conversa, né? Ah, o que você faz, o que eu faço, qual é a parceria? Eles fizeram muito mais, então a gente realmente só tem... Vou dar água na boca rapidinho aqui. Qual que é os pratos aí que estão dando água na boca hoje aqui? Quando você fala de Itália, você não precisa de muito para impressionar. Você precisa de coisas simples e de qualidade. Aqui hoje, um ordem... Um piatto de pasta, al pomodoro e basílico. Tudo de bom. Prazer, querido. Prazer. Luciana, no meio dessa festona que passa a Itália com o Brasil, com o Natal, com esse espírito, como você pontuava aqui, um espírito fraterno, literalmente, coração aberto,
reunir os amigos aqui. Sim. É bacana, né? Aqueles parceiros, aqueles que acreditaram em vocês. Verdade. Muita alegria, muitas emoções, não? Hoje é um dia muito importante pra gente, muito emocionante. A gente está oficialmente abrindo o Natal 2017 Shopping Cidade, com homenagem à Bela Itália. E aqui com amigos, lojistas, pessoas influentes da nossa cidade, pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Muito bem prestigiado o evento e realmente um Natal para fazer a diferença. Esse é o objetivo do Shopping Cidade. Para comemorar também, o Shopping não tem aí nenhuma loja, todas as lojas preenchidas. É, hoje a gente está com zero de vacância, né, que é o termo técnico usado em Shopping Center, que é uma honra para a gente. Mostra, assim, que é fruto de um trabalho muito, muito importante que a gente vem fazendo, de proximidade, de estar fazendo um trabalho de diferente com o lojista, de entender o momento dele, de entender a participação dele dentro do nosso empreendimento. A nossa comercialização é própria, então nós não terceirizamos isso, é um diferencial nosso. Então o lojista conversa com a gente, desde sempre, desde o primeiro contato, já conhece o nosso DNA. E aí, com certeza, isso vem dando frutos, bastante frutos. E eu atribuo a isso, o zero de vacância, o trabalho de toda uma equipe. Que aqui tem uma equipe forte, coesa, empreendedores que acreditam no nosso trabalho, que investiram muito no shopping, você vem acompanhando, né, Paulinho, ao longo dos anos. E nós estamos muito felizes. E com novas operações. Né? Novas operações. Inauguramos hoje o Madeiro. A Full House do Madeiro, que é a maior casa deles de Minas Gerais, é aqui no Shopping Cidade. Estamos inaugurando agora a Valizé, vamos inaugurar Bagajo, acabamos de inaugurar o Ortocrim, inauguramos diversas operações justamente para compor o nosso mix, para poder atender o nosso cliente de forma mais satisfatória cada vez mais, atendendo os desejos do cliente. E para fechar, o que vem por aí? 2018 batendo na porta? Muitas novidades, inovação sempre, sempre esse carinho com o cliente, esse foco na experiência. Isso aqui que nós estamos vivendo hoje é uma experiência. O Shopping Cidade gosta de ser pioneiro para poder sempre atrair os anseios, os desejos desse consumidor diferente e moderno que está aí. Só alegria. Só alegria. Obrigada. Feliz Natal. Feliz Natal. Obrigada, gente. Obrigado.